Acho que vai subir. Pô. Tem que subir, é a meta principal. Sampaoli. João Kleber, sabe aquele lá? Para. Ele é ruim, faz. Ah, é ruim, cara. Mais ruim de bola. Tua mulher gosta desse apelido? Ela nem sabe, tá sabendo até agora. Uma camisa que você jamais vestiria. Olha o que você vai falar, hein, cara. A fase tá boa, as coisas estão voltando ao eixo e o Santos me liberou para estar aqui no CT Rei Pelé com essas duas feras para a gente fazer um jogo da velha de temas. Quero saber se Diego Pituca e Felipe Jonathan estão preparados para essa resenha. Tá, tem muita pronto? Resenha. Muita resenha. Prazer. Obrigado, hein, mano, por me receber. Sempre tem que estar pronto. Vamos para cima. Sempre tem que estar pronto. Né? Bom, o pessoal já me deu a letra aqui que tem história dos dois aí boa, poder dos dois. Os caras jogou junto. 2019, né, que você chegou. Isso. E Pituca chegou antes. Eu cheguei em 2017. Pituca com 23, chegou, né? Chegou junto com o Mengal. Chegou junto com o Mengal. Que é isso, cara? 23 anos eu tenho. Tá bom. É verdade, pô. Por quê? Para... Não, mano, desculpa. É verdade, pô. Olha, Pituca, eu sei que a minha carinha é um pouco acabada, mas 23 anos... Não? Nossa, não passa 23? Não passa, velho. Que isso, cara. Que isso. 29? Talvez, vai. Você foi bonzinho pra ele, hein? Foi bonzinho, né, pra ele. Só mais uns 3 anos aí. Família, é o seguinte, a gente vai fazer aqui... É um jogo da velha de temas. Então vai ser um contra o outro, vocês vão escolhendo aqui os lugares e vai liberando... Os temas para a nossa resenha aqui. Tem uns papos bons aí que eu vou querer saber, demorou? Fechou. Quem começa? O Pituca. O Pituca é o capitão do time. Não, antes então essa resenha. E aí? Voltou e é capitão do time. Pô, para mim é um momento muito feliz, né? Pesa? Passa muito. Tá doido. Quando você voltou no primeiro jogo, né, contra o Botafogo, com a farda, você sentiu alguma diferença de, tipo, quando você saiu, por exemplo, na final da Liberta, depois da final? Olha, é muito diferente, né? Tá doido? Você poder voltar, eu sou santista, né? E já chegar e ser capitão, pô, é uma responsabilidade grande, viu? Mas fico feliz, né? Ainda mais, igual você falou, a fase tá boa, né? Tudo tá andando bem aí, graças a Deus. Agora é só manter, né? É isso, só manter, velho. Se Deus quiser, pelo amor de Deus. Bom, Pituca, vamos lá. Você tem aqui o teu jogo da velha. Qual posição que você vai querer? No meio. Marcar? No meio? No meio. Você escolheu os memes do professor. E eu vou mostrar pra você alguns memes de professor Carille. Ele tem muito, né? Tem muito. E aí você vai ter que avaliar aqui de 1 a 10. Se o meme é bom, se tá de acordo com a realidade, se a piada vocês também fazem aqui no elenco. Se ele assistir, isso aí já vai cair, você sabe, né? Não vai, pô. Vai, cara, ele é massa. Ele pô. Vai derrubar a gente, pô. Começando por esse. Mais de um é suruba. Aí não, pô. Que não isso? Não, esse não tinha visto, não. É nova, essa velho. Essa é boa, né? Aí, não, tu... é boa, vai. Não, deu, não. Tipo assim, ó, você vai me complicar. Contra o Corinthians. Você vai me complicar, óbvio. Ei, um momento bom e essas coisas aí, pô. Pô, momento bom, mas você acha que no momento se mostrar, ruim dá pra perguntar se eu isso? Mostra, dá, mostra velho. Um negócio desse pro Carille pra nós ver o que ele fala. Mano, eu vou atrás. Então, se eu conseguir, quando o Carille passar aqui... Você vai mostrar vai esse? Falar, eu quero. O que você acha desse meme que fizeram? Mais de um é suruba. Aí, não precisa. Né? Não, deixa quieto. Então vou te mostrar outra. Essa aqui é do tempo do Corinthians, mas que o pessoal usa ainda. Achei ofensivo, recua. Mudou. Mudou? Mudou. Não mudou, Felipe? Mudou. As substituições ontem, tudo ofensivo. Pois é verdade. Não, ele né, mudou, cara? Pô. Pô, até o Rainer contra o Corinthians no seu lugar foi bem ofensivo. O Morelos, né? Pedrinho, Morelos. Marcelinho. Ah, mas nosso ofensivo. Time também é bem ofensivo, né? Tipo, você é gosta da bola. Pô. Eu tô achando bem ofensivo, né? Tá legal, pô. É que assim, né? O pessoal fica naquela, faz 1-0 e aí. Uai, mãe. 1-0 e é. Pô, mas 1-0 é 3 pontos, né? Precisa dos 3 pontos, pô. Eu vou te mostrar então o último, que eu acho talvez o melhor, velho. Que foi ele numa entrevista coletiva. 1-0 é... 1-0 tá bom, Bruno. Boa noite, 1-0 tá bom, Bruno. Mas pra que 2-3, Bruno, num jogo desse? Tá bom, Bruno. Pra que 2-3? Pra que 2-3, velho? Esse é o melhor. Esse é bom, né? Uma nota. É a cara que ele fez. Nesse aí, 10. 10.
Ele merece. Bom, não vai falar pro professor também que merece uma nota melhor, né? O último aí foi o melhor. Pô. Fechou, então. Você, o Felipe, vai. Vou escolher o... Aqui o do meio já foi do Pitu. Na parte de cima. Libertadores 2020. Nossa, esse é o tema. Deus. Bom, os dois estavam nessa fatídica final, mas que foi uma puta campanha do Santos, né? E eu queria, na verdade, que vocês me contassem um pouco de como foi ali a final em si, pensando que, porra, a gente teve uma Libertadores sem torcida, pandemia estourando, maior preocupação no mundo, e vocês conseguiram ainda, mano, mesmo com a cabeça fudida aí com essas paradas de doença e tudo mais, conseguiram chegar na final. Enfim, no final aconteceu uma tristeza, né? Eu tava lá no Maracanã, chorei para um caralho. Mas queria que vocês me passassem um pouco de como foi, mano, essa trajetória até a final. Bom, na hora que tu falou isso daí, já veio aquela bola lá. Aquele chute de fora da área. Vocês dois tiveram, hein, mano? É, ele meio que bateu assim, fechado, né? Cruzando, o Caio quase resvalou de cabeça e a bola sobrou pra mim ali na frente da área ali. Consegui dar um belo chute, assim, mas infelizmente a bola não entrou. Foi uma campanha importante, né? Foi no meio da pandemia. A gente passou por várias dificuldades, jogadores pegando Covid. A gente foi lá para a LDU lá, né, em Quito, desacreditado. Sim. Foi apenas um diretor na época. E retornando, né, Pituca, vários jogadores de Covid. Então foi uma Libertadores bem emblemática para a gente. O Cuca tinha falado para a gente, né, que a gente ia chegar na Libertadores, né? E nem a gente botou muita fé no começo, sim, né? Ah, ele chegou aqui, nesse campo aqui. Ele trouxe uma prancheta assim. A gente tinha acabado de ser eliminado pela Ponte Preta no Paulistão e ele falou assim pra gente, ó, rapaziada, vocês acham que vocês vão chegar onde? No Brasileiro e na Libertadores? A gente falou, a gente não sabe, é difícil prever algo porque a gente acabou de ser eliminado do Paulistão. Ele falou pra gente, ó, vocês vão chegar na final da Libertadores contra o Boca ou Palmeiras, que a gente chegou nas semi contra o Palmeiras, ou contra o Boca e na final contra o Palmeiras, e ia ficar em sexta e oitavo no Brasileiro. A gente ficou em oitavo, então foi... um momento muito uma importante. Uma baita projeção. Pô, coisa doida, né, pô? Não, coisa doida. Eu ia falar, muita gente ainda, assim, da torcida, botava muito na conta, né? Aquele sim, gol que saiu, né? Na sim, confusão que teve ali no banco de reservas. Mas pra vocês, zero, né? Tipo, zero interferiu. Aquilo ali é do jogo, né? É normal, né? Do jogo. É, tipo, ninguém é vai saber o que vai acontecer. Eu imaginava que ia acontecer aquilo, né? Eu tinha acabado de sair também do jogo e o gol aconteceu ali do meu lado, né? Todos os jogos daquela Libertadores e naquele momento que eu saí ali aconteceu o gol, então são coisas que podem acontecer. O cara acertou com a cabeçada também lá, nunca mais ele acerta, mano. É, pelo amor de Deus. Não, né? Nunca mais. Nunca mais. Não, nunca mais. E outra, porra, saiu do banco. Eu tava abençoado também, né? Porque é aqueles gols que o próprio John, né? Que, mano, dá aquele golpe de vista e que... Nunca vi o John dar um golpe de vista. Mas a gente ficou muito triste, porque a gente foi muito bem contra o Boca, né? Falei, sim. Tipo assim, os dois jogos, ainda mais aqui na Vila, também. A festa que a torcida fez, até a gente chegar na Vila. E o Palmeiras passou meio que um perrengue, né? Contra o River. Total, quase foi eliminado. Quase foi eliminado, e a gente... E a gente atropelou. E a gente foi bem demais. Eu já tô falando a gente, né? Vocês viram. Não, já eu faz acredito parte. Que aquele jogo da final, a gente jogou dia 9, né? Contra o Boca. E a final foi só dia 30. Eu acredito que sim, né? Uma opinião minha pessoal, não sei se é a mesma do Pituca. Se fosse o jogo logo na semana seguinte... E a coisa ia ser diferente. É, porque tá em outra pegada, mas né? Também eu acho difícil, né? Poderia acontecer várias coisas. Ah, pô, mas tudo bem. Vamos trabalhar no acho, irmão. Ah. Não tem que acontecer tanta coisa no acho. Acho que vai subir? Pô. Tem que subir, é a meta principal. É isso. Bom, Pituca, tua vez, mano. Meio em cima. Meio em cima. Isso. Ah, essa é boa. Você escolheu bem, hein? Apelidos do elenco. Aqui é. Bom, agora aqui é. Que... Mudou, tem que... Mudou, começa, mudou. Mudou, ele sabe de todo mundo. Troca, não pode trocar. Ele põe apelido em todo mundo. Fala do Marcelo. Fala o apelido do Marcelo, então. Pra nós ver. O Marcelo. Marcelo Fernandes? É, fala. Você sabe aquela propaganda do Posto Ipiranga? Passa lá no Posto Ipiranga. Eu quero do bonezinho. Passa lá no Posto Ipiranga. Sacanagem, mano. É o primeiro. Aí nós temos aqui também o Messias, já que tá... O Messias. Que é, né? O grafite lá, né? Do Sport TV. Pode crer, mano. Tem ali bom. O nosso diretor, que eu não sei se a gente pode falar, mas a gente vai na resenha aqui, eu acho que ele vai concordar. Ele é okay. O... Para, para, para. O João Kleber, sabe aquele... Para, para, para.
É bom, hein? Tem um Léo aqui nessa diretora. Professor pra ver se ele... Pergunta pra ele. Você não, pergunta pra você que ele não gosta. Vai ser analfabeto, pô. Carilli, vem aqui. Mostrar o memes aqui, ver se você vai gostar disso. Tudo bom, Carilli? Tudo bom? Tudo bom? Joia. A fase tá boa, por isso que eu vou te mostrar isso. Eu não achei legal. Ninguém achou. O que você acha desse meme, professor? Mais de um é suruba. Aí é... Primeiro, né? 1-0 tá bom, bro. 1-0. Só do suruba. Tá ótimo, né? 3 pontos não precisa ter mais gente. Você isso aí? Você acha que já não... Você que fez? Eu não. Você acha? Longe de mim. Eu só reproduzo. Assume. Foi ele, Zica. E o que você acha? Artista fanático. Você dá risada ou você fica meio pá? Não, mas não, né? É lógico, né? O importante é dar moral. Tem o Neymar por causa disso aí. Pô, você viu, velho? Mas você então, Neymar. Não, eu não tenho essa moral. Se fosse por causa de mim, o Neymar ia bater a porta e ir embora, velho. Ele ia falar que tá fora, queimar o meu filme. Que pergunta você tá fazendo pro YouTube? Cara, eu só tô botando eles em furada aqui pra se comprometer com você e ser... Pergunta pra ele por que ele não corre nos jogos. Posso? Vou perguntar. Pergunta. Posso? Sabe que eu sou muito torcedor também, então essa é uma pergunta que a torcida quer fazer. Não corre. Ô, Pituca, por que você não corre? Que isso? Brincadeira, mano. Pode falar qualquer coisa. Corre muito. Valeu, Carlinhos. E essa resenha com os gringos? Morelos, Casares e o Otero é uma dupla forte aí de resenha, né? Pequenina, Adelan, né? Também, o Adelan, por mais que você Adelan seja é gringo, maneiro. Ele tá com uns 33 anos, acho que se ele parar agora, a esposa dele vai ter que dar um chute nele, porque ninguém vai aguentar ele. Ninguém aguenta ele, não. Bom, ó, Adelan, não fui eu que te chamei de chato, hein, mano? Tô na conta dele. Mas, ó, vai. Qual que é o apelido que vocês estavam falando agora? O Pituca me falou um antes da gente começar a gravar. Barroca. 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 Aí o Barroca. Treinador. Barroca? Barroquinha. Por quê? Por causa da barba, velho. Por causa da barba só, não tem argumento. Não tem argumento. Barroquinha, Felipe. Tua mulher gosta desse apelido? Ela nem sabe, tá sabendo agora. Ela vai saber agora. Não, então, por agora favor, ela sabe. Foto do Barroca do lado do Felipe, mano. E aí a gente vai depois receber esse feedback da esposa dele. Né? Pituca escolheu em cima, você agora tem a chance de escolher um outro espaço, Felipe. Lá ele, embaixo. Lá ele, é importante embaixo. Falar isso, lá ele. Vamos cortar então o mal pela raiz. Bom, se habilitou esse ou aquele. Então eu vou te fazer 3 perguntas, tipo, esse ou aquele. Você vai ter que escolher e me dizer o porquê. Messi ou Cristiano Ronaldo? Messi. Por quê? Porque eu acho que ele é um... extraterrestre, né? É um craque. Eu acho que ele, não só do fruto do trabalho dele, mas é um dom que ele tem, diferente do Cristiano Ronaldo, que eu acho que ele tem que trabalhar bastante para chegar onde ele chegou. Neymar ou Vinícius Júnior? Neymar de muito aí. De muito? De muito. De muito. Craque. Craquíssimo. Você acha que o Vini ainda tem que comer muito arroz e feijão para chegar? É craque também, mas para chegar no Ney tem que crescer muito. O Neymar é o maior. Jogador que fez mais gols na seleção brasileira, você já tirou por aí. É isso, gostei do argumento. E pra acabar, é óbvio que eu não ia deixar ele ficar só respondendo de boinha. Eu quero saber, Diego Pituca ou João Schmidt? Nossa, pergunta. Pô, me dá moral. Faz muito Como tempo eu tenho muito intimidade com o Pituca de vários anos. Isso aí, foi eu. Escolhi o Schmidt. fez gol no clássico, escolheu o Schmidt. Cara, cortou a amizade, viu? O Pituca não sabe cabecear. Pô, mas ele fez gol no semifinal da Liberta também. É, pô, viu? Passou, já foi. Passou, vida já. Vida nova. E perdeu, né? Aquela Liberta, então... Não importa mais, já foi. Que isso, cara. Nossos momentos aqui, passamos, não valeu nada essas horas. Filho de São Paulo. Esses momentos aí, pô, eu quero um momento, vai, desses momentos que vocês passaram. Não tem como levar ele a sério, não, pô. Ele só brinca. É só zoeira. Só zoeira. Teve um dia que ele tava na fisioterapia com um tornozelo desse. Parece um sapo, assim, sabe? Todo roxo, assim. Aí chegou o maluco do São Paulo ali na E ele odiava, né, gente? E não gostava que ficasse no departamento. Na fisioterapia ele ia lá e... É aí doido ele aqui, tava cara. Com o pé inchado assim, coloca... Ele, o que está sendo? O que está sendo aí? aí o Pituca falou, tá doendo, professor, eu não consigo. Ele foi lá na academia, pegou um bastão, acertou em cima do tornozelo. Caralho. Não tinha nem nada. Não tinha nem nada, ele começou é a gritar. Maluco, de... Ele é maluco. Tá doido. Não, então calma. Vamos que esse jogo da velha, a gente vai falar sobre ele ainda. Tua vez de escolher, né? O Felipe te quebrou ali, né? Colocou embaixo, então agora você vai ter que correr no atrás. Meio do lado direito, né? Pois então, você escolheu exatamente, ó. Pode até ver, ó.
Sampaoli. Ah, é. Yeah. Nossa, seu pai. Sampaoli. Sampaoli... Maluco. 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 Como é que foi a passagem dele por aqui? Eu acho que foi um dos melhores treinadores que eu já peguei, assim, né? É. Mas é doido, pô. Doido. A gente tava falando agora, não gostava que ninguém ficasse na fisioterapia. Fora que ele acabou com a academia, né? É. Jogando futimesa. Ele é ruim, pai. É verdade, ruim, né? Mais ruim de bola. Pensa que é bom, hein? Ruim. Ele pensa que é bom, né? Pensa que é bom. Teve uma vez que ele... Jogamos contra o Grêmio aqui, que a gente perdeu de 3-0, lembra? Aí ele jogou, a gente perdeu pro Grêmio do Renato Gaúcho. No dia seguinte, ele se encontrou com o Renato Gaúcho na praia e perdeu de novo. Caralho, jogou um futebol. Não era legal, né? Como treinador, assim, um dos melhores que eu já peguei. E o ambiente era bom, né? Muito. Porque, mano, agora... Tinha Felipe, Marinho. Quem mais tinha? Pará. Pará. Nossa, Pará. Mano, isso é... Só se faz de bravo. Só se faz. É, ele tem cara que só se faz de bravo. Só se faz de bravo. Todo tatuado, os caras acham que ele é... Pô, é nada. Na verdade, a gente ia pro jogo sabendo já praticamente o resultado, não era, Pitu? Tipo assim, a gente ia pros jogos, ele na pré-eleção ele falava, ó, esse jogo vai ser assim, a gente vai entrar com o time desse jeito, porque eu sei que vai acontecer isso e realmente acontecer. Ele é impressionante. Que loucura, velho. Mas treinava muito. E eu perguntei do ambiente, porque, pô, a última passagem aí do Flamengo deu vários pau ali com o elenco. E aí fica essa coisa, né? Pô, será que todo ambiente é conturbado? Mas não. Não, aqui tava, o ambiente tava bom, né, pô? Tava bom. Não é à toa que chegamos vice-campeão, a gente fez pontuação de campeão. Só que o Flamengo tava fora da curva, né? É, mas você sabe o que eu lembro, né? Aquele 4-0 na última rodada, carimbando a taça do Flamengo. O Gabigol ficou puto, hein? Mas o problema não é meu, né? Próxima é você, Fê. Eu vou escolher o de baixo. Puta, essa é boa e vai deixar em saia justa. Uma camisa que você jamais vestiria. Uma camisa? É. Argentina. Ah, seu malandro. Foi bem. Me gostou. Foi bem nessa. Eu nem vou mesmo, ele não falou de clube ou seleção. Nem vou apertar. Foi bem. Nem vou apertar, mano. Argentina. O cara foi bem demais. Pensou, é isso, mano. O cara foi mais rápido do que eu. Achei que eu que ia deixar, ele que me deixou fudido aqui agora, sem resposta. Mas eu não vou fazer nada. Argentina, tá certo. Eu também não vestiria, não. Você agora, Pituca. Sobrou aqui. Sobrou aqui. Pode ser em cima. Essa é boa. Uma história de concentração. Se você quiser queimar teu amigo aqui, que vocês passaram um tempão junto, né? Um tempo. Tipo, não tem uma história legal de concentração? De resenha, assim? De... Lembra de alguma? Eu não lembro. Pô, velho, jura? Pô, eu pego o meu fone, põe aqui, fica no já corredor era. Lá, escutando música, falando com a família e lá pronto. É, tipo assim, eu quase fica nem... No corredor lá, não. Mas você então tem uma boa história de concentração. Eu tenho com o Marinho, velho. Tem com o Marinho? É. Conta uma, então. Então, em 2019, naquele elenco lá, eu tô vai lembrar dessa. Olha o que você vai falar, hein? Não. Eu não vou comprometer cuidado, o Marinho aqui, cuidado. Tem um jogo lá no Engenhão, contra o Botafogo, né? Que eu não lembro se no Minimício, lembra? Aí sempre em 2019 concentrava eu e ele, né, que era dupla no quarto. E aí quando deu mais ou menos ali 11 horas da noite, na véspera, o jogo era 11 horas da manhã. Deu 11 horas da noite, fui dormir, tudo bem. E ele ficou lá escutando a música dele e tal. E deu meia-noite e pouco, ele deve ter ido dormir. Quando deu 3 horas da manhã, ele do nada ele me balança assim. Aí eu olho pra cima assim, o que é que tu quer, Marinho? Hoje eu vou fazer o gol da vitória. Hoje eu vou fazer o gol da vitória. Eu olhei pra ele assim, Marinho, vai dormir, meu filho. 3 horas da manhã, tu quer me acordar? Resumindo, foi lá, fez o gol da vitória. Só que quando deu 5 horas da manhã, eu não lembro, tá? Eu tô meio sonóbulo. Sou meio sonóbulo assim, eu não recordo de nada. Diz ele que eu tava lá, sentei na cama. Depois comecei a falar em meio que... árabe lá, enrolando a língua e tal, ele pegou o relógio, aquele relógio de hotel, né, e jogou nas minhas costas, só que eu não lembro de nada, cara. Então assim, pra mim foi uma história muito curiosa, que ele falou que aconteceu e não lembro de nada. Você ficou levantando a cama, ficou falando. Fiquei caralho. Falando sozinho lá e ele ficou morrendo de medo, todo cagado. Eu consigo imaginar o Marinho cagado de medo vendo o Felipe meio dormindo, falando sozinho. Imagina que doideira, pô. Porra, já o cara fala... do nada, você tá não, concentrado, o cara senta... Fala besteira acordado, imagina... Dormindo, falando... Pra tua, Vitor Anjo, tá? Que eu já escolhi aqui. Ele já escolheu aqui, eu quero que você faça um top 3 caras chatos pra jogar contra.
De rivais, né? Você tá falando de treinamento. De rivais. Mas depois a gente pode fazer um top 3 chatos do elenco, que eu acho que você ficou afim. Você vai falar. Ganhar, parceiro. Tem também. Você vai ganhar? Vamos lá. Você vai ter que colocar top você. Top 3, assim, que de difícil de marcar, cara, eu escolho o Arthur, que tá hoje no Zenit. Canhoto, Arthur, que jogou, que joguei. Jogou eu até Palmeiras joguei com ele também no Ceará, na base do Ceará, só que ele era volante. Caralho. Aí quando foi na sub-16, 17, ele foi pro Palmeiras, né? Aí virou ponta lá. Então foi um cara que muito difícil de marcar. Outro cara que jogou no Palmeiras também, que era muito difícil marcar, o Dudu. Dudu. Né? Dudu é um cara que a gente nunca sabe pra onde é que ele vai. Quando ele faz aquela pedalada, né, Pituca? A gente não sabe pra onde é, se ele vai pra direita ou vai pra esquerda. Agora a terceira opção, cara, eu vou pedir pra ser o Arthur Gomes. Arthur Gomes. O Arthur Gomes é um cara que... Que tá no Cruzeiro. Isso, achei um cara muito, muito difícil de marcar, porque é um cara muito habilidoso também. Pode crer, né, mano? E aqui não vingou, né? Acontece no futebol, né? Às vezes vai chegar no clube e não dá certo. Aí depois foi pra jogar Champions lá em Portugal, né? E até fez uma boa competição lá. Jogou bem lá. Fez gol na Champions e tudo mais. No Tottenham. Então, às vezes, quando vem no clube não dá certo, vai pra outro e posso dizer que dá certo. Bota o fé, velho. Não esperava Arthur Gomes aí no top 3. Você tem um top 3? Tem. Cebolinha. Cebolinha. Deixa eu ver. O Arthur também. O Arthur, um cara do que era Bragantino, chato, Palmeiras. Do Bragantino, Palmeiras. E o Dudu também, cara. Dudu. Ele é complicado, mano. É, mano. E o Palmeiras, você vê que, mano, é foda. Porque você vê que os dois escolheram dois caras que era do Palmeiras. Você quer fazer os três chatos do elenco que você falou? Com certeza, isso não pode faltar. Quero ver se você vai colocar tu. Primeiro lugar. Tem como. Mais três chatos do elenco? Messias. Nossa, o Messias não fica quieto. O Messias chegou aí e já meteu o pau aqui. Tem um aí que chegou agora aí, chegou do Fortaleza. Ah, um cara aí do Fortaleza? É, que ele é meio... Ele é meio chato. Pô, tá te chamando tá de chato. Tá até nos bastidores aqui, ó. O cara chato assim, mas do bem, o Aderlan. Adelão é um cara meio ranzinho, eu acho que... Ele é velho, né, mano? Ele tem 33 anos, velhão, eu acho que ele não passa dos 50, de tanta... Sabe, ele é muito velho. Ele já tem a mentalidade ali. Tivemos um vencedor. Eu. Foi ele, Felipe Jonathan. Roubou, né? Não. Roubou um pouco. Você não conseguiu pensar assim na... Respondeu as perguntas comprometedoras, algumas nem tanto. Deu uma escapada ali, mas mostra que é ligeiro, como um bom lateral esquerdo tem que ser, né? Tem que ficar ligado nas perguntas, né? E como um rato... É isso. Bom, pra finalizar, Série B esse ano, o que vocês acham que aguarda nosso Peixão aí? Eu particularmente acho que vai ser uma Série B difícil, né? A gente viu aí que esse ano tem 7, 8 times aí que tá jogando até o Paulista agora. Acho que é uma das Série B mais fortes dos últimos anos. A gente espera sim uma competição de alto nível. Hoje tem jogadores aí que, né, Pituca, que tá despontando aí em nível nacional. Mas que a gente vai estar muito preparado, a gente vai... Tem jogadores do nosso elenco também que já atuaram nessa competição, sabe a dificuldade que é. Eu, particularmente, vai ser a primeira, que eu iniciei profissionalmente em 2018 no Ceará, já na Série A, né, e todos esses anos no Santos. Então, eu espero uma competição difícil, muito difícil. Você chegou a jogar B com o Botafogo ou não? Não, joguei a... Né, foi campeão da Série D lá, né? Pode crer, aí é difícil. Aí é difícil. As viagens eram... Porra, só bom rasteiro, pô. Time, pô. E só vou rasteiro. Só vou rasteiro, velho. Não tinha aqui o moto, nós não ia, não. Era só no chão. E é uma distância, hein, mano? É longe, pô. Porra. Foi lá no River do Piauí, acho que foi o único jogo que a gente foi de avião mesmo. Não, pô, porque eu tô pensando da Santos pra Manaus também não é muito longe. Perto, né, velho? Você vai lá? Ah, eu vou, lógico. É mentiroso, hein, cara? Pô, lógico que eu vou, mano. É mentiroso, cara. Assim, ó, grandes marcas, vocês podem me ajudar nessa, né? Ajuda. Mas a gente, cara, tem um, pô, projeto escrito aí pra acompanhar a B do Peixão todo jogo fora. E você, você acha que vai ser foda? Mano, eu acho que vai ser difícil, né? Acho que... Mas acho que a gente tá nos preparando bem, né? Acho que formamos um elenco muito forte. Mas sabemos da dificuldade que vai ser. E agora é passo a passo, né? Jogo a jogo. Ainda tem o Paulista. Começamos muito bem. Temos que manter assim, né? E depois pensar no brasileiro. É isso. Bom, eu desejo a maior sorte do mundo pra vocês. Não sei porquê, né? Tem algum outro motivo ali no fundo, escondido. Nem tão escondido assim. O Felipe fica falando, aí, tá sofrendo no Instagram ainda, velho. Ele fica acompanhado, né? Agora ele tá feliz, ele botou até um caminhão bem bonito lá, né? Pra todo mundo lembrar É isso, velho. Eu faço questão de postar toda a vitória que vocês fazem.
O Santos ainda tá na Série B, aí passa o caminhão. Que se foda. Porque ele tá imparável agora. Os Galácticos da B. Bom, obrigado por me receber. Eu que agradeço, mano. A resenha pelo foi convite. Fera, mano. Obrigado, irmão. Vou pedir aí pra você que acompanhou, se inscrever no nosso canal, deixa o seu like. Essa foi a resenha aqui com o Pituca e com o Felipe Jonathan, pra gente dar aquela aquecida de Santos esse ano. É isso, mano. Enquanto a gente tiver um moral bom, né? Aí a gente consegue dar essa resenhada com vocês. Então, pô, agradecer demais o Santos que abriu as portas. E lembrar vocês que, ó, bobeando, mano, eu pulo aqui de volta, hein? É nóis. Valeu, valeu, hein, rapaziada. Irmão.